Olha só, pessoal, já terminei aqui o tronco. Agora falta só envernizar para dar o brilho aí agora, porque a tinta é fosca. Mas mesmo assim eu coloco cola dentro, cola branca, e ela fica um pouco acetinada. Eu coloco para dar mais resistência, mas é tinta acrílica e fosco, né? Então ela não tem brilho. Aí o tucanozinho já no seu devido lugar, ó. O chão aí tá bonito, viu? Olha aí os detalhes aí, pessoal, ó. A intenção dessas partezinhas que é o para simular o nó da madeira é que fique mais claro mesmo. Eu aqui, a minha tinta era muito clara, eu resolvi passar o pincel um pouco melado de preto, porque vai do gosto de cada um. E também eu achei bonito e fiz. Isso aí quando inverniza, fica bem bonito, isso eu posso garantir a você. Na verdade já tá, né? Eu mesmo aqui tô encantado, certo, pessoal? E faço sempre. Essas peças eu faço já para vender. Essa não vai vender não, essa vai ficar aqui, ó. Como eu falei, tá dando uma teinha de aranha aqui. É, como eu falei, pessoal, essa aqui vai ficar para vender. Eu vou mostrar aqui uma coisa aqui que é que eu falei, ó, que eu ia tirar aquela parte que rachou, tá vendo aqui, ó? E aqui eu já vou fazer com a própria massa a cola Durepox, certo, pessoal? Então, agora eu tenho que envernizar rápido para que a poeira não pegue na tinta e ele fique pampo, certo? Eu já dei outra demão de tinta preta também, como vocês podem ver, ele tá todo bem pretinho, tá vendo? Então é isso aí, pessoal, o tronco tá pronto. A minha tinta, que eu queria ficar essas veinhas aqui mais clara, escureceu. Então eu vou refazer novamente, certo? Isso aí não vou mostrar mais, mas é daquela mesma forma que eu fiz. É, coloco um verde, esse próprio verde escuro e um pouco de bisnaga amarela. E deixo um verdezinho limão. E aí passa só para fazer as veiazinhas das folhas, ó. Certo, pessoal? E aí tá pronto o nosso tronco. Espero que vocês tenham gostado aí. Se gostou aí, deixa o like, compartilha o vídeo e se inscreva aí no nosso canal, pessoal, para estar nos ajudando a que esse vídeo chegue o mais longe possível, certo, pessoal? Então é isso aí, a primeira parte desse vídeo, desse tronco, tá em um outro vídeo, procurem aí, que vocês vão ver aí, pessoal, certo? Então a primeira parte, a parte número 1 desse tronco, que foi até aquela parte que eu peguei aqui, ó, para continuar com vocês. Lembra que já tinha o pé, a base toda pronta? Então, aquele é a primeira parte do vídeo, tá aí no canal, podem procurar que vocês vão achar. E já tá explicando do início até onde eu comecei aqui a mostrar para vocês. Porque senão fica muito grande, certo, pessoal? Esse pedaço já ficou muito grande, por quê? Porque tem que explicar passo a passo todas as partes, porque senão vocês não vão conseguir fazer, certo? Se for pular a etapa, não vai conseguir fazer. Também essa coisa linda aqui, pessoal, que eu não me canso de admirar aqui, tá aí no canal também, pode procurar que vocês vão encontrar, certo? Tá em 3 vídeos, parte 1, parte 2 e a pintura dele também. Olha aí os detalhes do tucanozinho. Essa é a nova versão, eu já fazia uma outra versão aqui, também tô aí, resolvi fazer esse e tô terminando o outro lá para trazer para cá também, certo, pessoal? Então é isso aí. Olha aí que coisa linda ali também, ó. Falta terminar de pintar. Depois eu mostro para vocês aí. Valeu, pessoal. Tchau. Fiquem todos com Deus. Lembrando que toda honra e toda glória seja dada ao Senhor Jesus. Tchau, pessoal. Valeu.